nessa carreira artística e encontrar um grande projeto, participar de grandes projetos, como se fosse um pote de ouro no final do arco-íris. Só que a gente esquece de ir coletando as moedas de ouro no meio do caminho, sabe? Então fica esse pense fora da caixa mesmo. Não fique só olhando o pote de ouro. Veja que você pode colher essas moedas no meio do caminho e com isso você vai se enriquecendo. Tô falando financeiramente não, mas o porquê tudo isso, Marina? Por que eu preciso me entender como marca? Porque isso vai te trazer resultados. E aí depois sim, isso daí vai te trazer recompensas financeiras. Porque você vai ser autêntico, você vai ter propriedade no dizer se você quer trabalhar num projeto, se você não quer. Se você aceita uma proposta, se você não aceita. Porque quando a gente não tem isso muito claro com a gente aceita tudo. Tudo. E é o que vai acontecendo na vida, né? Muitas vezes, por não parar e pensarmos sobre isso, a gente vai deixando o barco indo pelos ventos. Só que aquele barco também tá cheio de pessoas. E nem sempre aquelas pessoas que estão no mesmo barco que você estão remando na mesma direção que você. Então é uma coisa também que a gente precisa muito dessa confiança em nós, desse conhecimento sobre nós. E o branding, ele faz muito isso. É algo que a gente tem que se especializar, precisa estudar sobre isso antes de falar. Então, pense bastante sobre essas questões, esses levantamentos, façam essas tarefas, façam esses levantamentos com vocês e não esqueçam dos cases. Montem esses cases, é um compromisso com vocês. Isso só vai trazer benefício, sabe? Falar, essa Marina tá viajando. Você sabe que nem eu falei, né? A gente vive na sociedade que adora apontar o dedo. Só que não percebe quando você aponta um dedo ter três voltados para você. Então tome muito cuidado, só que não desistam se alguém apontar o dedo e ficar apontando o dedo para você. Vamos ser antifrágeis, é o que eu falei, esse novo conceito. E vai muito de acordo com nós artistas, essa fragilidade. Então tome muito cuidado com isso também, para que você, muitas vezes, não seja essa pessoa que esteja apontando o dedo. Você informar, você compartilhar conhecimento não vai te empobrecer. Pelo contrário, quando a gente divide é que mais a gente mais soma. E é essa função, sabe? Ah, Marina tá viajando falando. Não, não estou calçada no que eu estou falando. Quando você divide, quando você tá lá no palco, se você tocar só pra você, sabe o que vai acontecer? O pessoal vai ficar olhando e falar, nossa, como ele é parecido. Porque você não tá dividindo. A Monja Coen, ela fala uma coisa muito legal. É, em uma das palestras dela, que ela diz assim, universo. O que é o universo? Já parou pra pensar? Universo, ou seja, uma palavra. Uma palavra. Enquanto a gente não entender isso, a gente vai ficar procurando defeitos, vai ficar procurando apontamentos. É, fazendo 67% que nem eu comentei, que uma coisa se divulgar pior, assim, uma coisa ruim, né? Uma fofoca ou algo de errado, se prolifera em 67%, do 100% ela se prolifera 67%, e uma coisa boa 13%. Vai continuar nessa roda aí. E se a gente não mudar isso, vai continuar. Então, quando você se entender como marca, você vai fazer toda a diferença. Toda a diferença no seu fazer. A gente fala que são os makers, né? É, um novo conceito também, que é o makers é o quê? É, faça você mesmo, do you yourself. Né? Quando a gente fala isso, faça você mesmo, é você arregaçar a manga e se entender e começar a colocar em prática. Ai, Marina. Para eu colocar em prática meus projetos, eu preciso de. Eu muito tempo eu me sabotei, sabia? Muito tempo eu falei, nossa, para eu fazer uns vídeos eu preciso de X câmeras. Para eu fazer esse vídeo hoje, eu falei, poxa, vou me sabotar. Eu tô meio gripada. Não sei se vocês perceberam, minha voz não tá. Ó, meu Deus do céu.
Mas se eu evidenciasse isso logo no começo da live, todo mundo só ia ficar prestando atenção. E fica mais um pense fora da caixa aqui para vocês também, ó. Quando a gente evidencia algo que não está tão bem em nós, todo mundo começa a observar só aquilo. Todo mundo só observa aquilo. Por isso, tomem cuidado como vocês projetam o profissional e a carreira de vocês. Se você só evidencia aquilo que é mal, as pessoas vão observar o mal em você. Isso é natural, tá? Isso é questão de palestras, quando a gente dá mentorias, isso é uma das primeiras lições que a gente tem. Então, tomem muito cuidado com ficar só apontando o defeito da outra pessoa. Então, quando a gente se propõe a fazer por nós, a gente não se sabota, não. Eu falo muito isso nos meus livros. E eu não tô aqui só pra vender meus livros, pra ficar falando. Obviamente, ele tem um cunho. A proposta dele é que você desperte e pense fora da caixa mesmo. Quando a gente pensar fora da caixa, não é só da caixa de som, porque nós ficamos muito fechado nesse universo do tocar. O músico, se você é músico, você se propõe a tocar, é isso que você tem que fazer, tocar bem. Só que a gente tem que entender que há uma carreira por trás disso. Todas as outras carreiras do mundo se organizam na gestão da carreira. E por que o músico não faz isso? É uma coisa que não entra na cabeça. E é isso que eu quero mudar, sabe? Tem gente já fazendo isso, tem gente muito boa. Mas dentro do meu universo, eu quero, se eu puder, ajudar uma, duas, três pessoas. Quando eu escrevi o livro, eu pensei, será que alguém vai ler? Mas aí, ao mesmo tempo, veio outro flow aqui pra mim. Como eu tava na fluidez de fazer, eu falei, eu vou escrever do mesmo jeito. Se vão ler ou não, mas se afetar uma pessoa, pra mim já vai estar no meu ápice. Mas a intenção é que isso alcance mais pessoas. Não é pra eu ficar famosa, não. Pelo contrário, fama eu não quero. Eu quero sucesso. E sucesso, sabe o que é? Você deitar a cabeça no travesseiro e saber que você deu o seu melhor. O Cortella diz assim, eu acho que é mais ou menos assim, tá? Não me lembro. Palavra por palavra. Faça o seu melhor enquanto não pode fazer melhor. Dentro das possibilidades, né? Então, ou seja, faça o seu melhor enquanto você não pode fazer o melhor. Ou seja, se doe sempre. E para se doar sempre, você tem que se conhecer. Por isso é tão importante você fazer esses seus levantamentos, né? Os seus pontos fortes e os seus pontos fracos. E através disso, o que você faz com os seus pontos fracos? Ok. Se for algo que vai te atrapalhar muito, muito, amplie a sua habilidade frente a ele. Mas entenda que você não vai chegar no, oh meu Deus, eu estou treinando o meu pior. Não, você está treinando a sua habilidade para ser melhor. Não fica evidenciando também, às vezes a gente perde muito tempo querer mudar algo que a gente pode deixar para lá. Para lá. E a gente, evidenciando o nosso ponto forte, a gente pode ser melhor e ajudar mais pessoas através do nosso melhor.